Salve, salve galera, Ryse Gamer. Deixei esse início do vídeo aí só com o som do jogo para vocês repararem aí. Nesse vídeo a gente vai estar trazendo o download de um kit, né, um pack aí que adiciona alguns para-choques aí na Scania NTG, né? Um pack de rodas do Strike, né, atualizados aí para 1.37. E também um mod de som ambiente. Reparem que o som ambiente do jogo está bem diferenciado, tem umas buzinas, o som de umas sirenes aí. Vai estar tudo aí na descrição do vídeo. Espero que vocês curtam. Essa Scania aqui é a Scania do Eugênio, né? A Scania do Eugênio aí que eu já gravei com ela, mas esse mod de para-choques aí tá funcionando também na Scania original do jogo, tá ok? Tem um pack de som aí também para Scanias aí que a gente vai estar deixando aí na descrição. Funciona em qualquer Scania do jogo aí, vai ficar bem daorinha aí no game de vocês. Bora lá então. Primeiramente vamos aqui na concessionária, né? A gente vai aqui na concessionária da Scania, lógico, vamos visitar a concessionária ali. Nessa cabine aqui não funciona, tá? Lembrando, eu não testei na original, tá? Vocês podem fazer o teste aí da questão dos para-choques. Porque eu tô com a Scania do Eugênio ativada aqui, mas se vocês não gostarem da Scania do Eugênio e usar a original, é só testar. Então vamos mudar a cabine, eu vou colocar nessa aqui. Na hora que você vem aqui na opção de para-choques aqui, ó, vamos aproximar aqui, ó. Pá. Aí você sobe um pouquinho, já vai aparecer aqui os para-choques modificados ali, né? Pra Scania, tá ok? Aí, ó. Tá bom? Vai estar deixando o link na descrição aí de download. Esse é o pack de para-choques aí. Sobre as rodas, mano, as rodas do Strike, né? A galera já conhece aí, é um pack de roda bastante conhecido. Tem as calotinhas aí pra você rodar com aquela moreçaca brejeira marota. Tem aqui tem roda raiada também, né, pintável aí também, ó, vocês podem estar pintando as rodas aí, pá. Tem a Alcoa pintável, Speedline cromada, tem a da Inglaterra também, pintável também aí, ó, você pode estar colocando a cor que você quiser. Tem algumas opções de pneus aqui também, né, mano, aí, ó. Tem as porcas também, vamos trocar aqui, vamos colocar nessa aqui que dá pra ver, essa aqui também é pintável, bem da hora. Aí tem a opção de porcas aí, né, americana, belga, cromada, preta, cromadinha ali, fica da hora. Aí tem os cubos unidos, fica bem top. Rodas traseiras também, vocês podem estar mexendo aí, ó. Ah, Speedline cromadona ali, Speedline da Inglaterra, England. A gente sobe aqui, né, você pode estar colocando pneu, põe esse borrachudo aí, fica chave. Lembrando que também tem para reboque, mano. Então vamos lá, aqui é Scania, né, mostrei aí o pack de roda, os para-choques. Vamos sair aqui, pá. Vamos lá na loja de reboques. Eu tô com um pack de reboques do South Gamer aqui ativado, tá funcionando de boa na 1.37, então vamos ali testar no pack do South. Link de download do pack do South Games vai estar na descrição aí, se você não tá sabendo, tá funcionando filé na 1.37. Então vamos lá, né? Pack de reboques do South, todo mundo já conhece, eu não vou mexer em opcionais do reboque, o foco é o pack de rodas. Então vamos lá, Alcoa pintável ali, aí você pode mexer nos pneus aqui também, né? Aí vai ter lá também a opção do... Já vem montado ali, como vocês viram, né? Olha lá, roda ali, pá. Aqui também é a mesma coisa. Vamos colocar ali outra speed. Já aparece o cubo e as porcas lá. Não tem o que mexer, tá vendo lá? É bom isso aqui, prático, né, mano? Você já só muda ali. Você só escolhe o pneu ali e fica daorinha. Olha lá, ó. Ficou da hora, hein, mano? Ficou chave, hein? Ficou chavoso, hein? Ficou top. Vamos mudar aqui, ó. Vou colocar isso aqui. Pá. Olha lá, ó. Tem as opções de calotinha também, 3 pontas, tá? Vocês podem estar colocando. E é isso aí, mano. Pack de reboque do South, quem quiser baixar, tá funcionando de boa aí. Vamos voltar aqui no caminho aqui para mostrar as calotinhas, né? Vou configurar na minha aqui. Olha lá, vamos vir aqui, ó. Aí tem a opção ali de você colocar as calotas, 5 pontas, 4 pontas, olha lá, ó. Então, tá aí, manos, bem daorinha. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Nesse vídeo vai estar na descrição o download dos para-choques para Scania, pack de rodas do Strike, pack de reboque do South Gamer e o som, o ronco e o mod de som ambiente, né? Espero que vocês tenham curtido aí alguns mods aí para deixar o jogo legal. Lembrando que esse mod de som ambiente eu testei em mapa brasileiro, tá funcionando filé aí. Lembrando que o para-choque aqui, né, eu estou aqui com a Scania do Eugênio, eu vou deixar na descrição o download da Scania do Eugênio. Quem não quiser pode usar também na Scania original do jogo, vai ficar top. O som funciona em qualquer Scania, beleza? Ryse Gamer, valeu, fiquem todos com Deus e eu fui!